Por favor, senador, por favor, embaixadora, ouça a minha resposta. Se a senhora gosta de debate, a senhora deveria ouvir a minha resposta. O fato da senhora ter saído, inclusive, do seu lugar e vir com um discurso pronto para essa sala é um sintoma mesmo de que a minha presença aqui amedronta a senhora e o seu governo, que não tem compromisso com a democracia, sobretudo no momento em que a imprensa revela ligações entre organizações criminosas, os assassinos de Marielle Franco e a família do presidente da República que ocupa o Palácio do Planalto. A homofobia do, presidente, agora é minha vez de falar, embaixadora, por favor, respeite a democracia. Respeite a democracia, por favor. Por favor, por favor, por favor. Respeite a democracia, embaixadora. E uma outra questão importante, que cada pessoa sempre cuspa na cara de quem faz elogio à tortura, de quem faz apologia à tortura. A tortura é um crime de lesa à humanidade. Nós não deveríamos tolerá-la em hipótese alguma. Sobretudo em governos que se autoproclamam democráticos. Muito obrigado. Uau! Wow.